E aí pessoal, vou mostrar algumas peças aqui que podem estar causando barulho ou deixando a embreagem sem o carro ou caminhonete sem dar embreagem. Pode ser alguma dessas peças aqui, ó. Primeiro eu vou começar do colar. O colar aí vai dar chiado, né? Pode dar chiado, entendeu? Também pode ficar sem embreagem, mas é muito difícil. Ele dá, quando ele tá chiando, aparece um barulho, né, de chiado, é o colar. Aqui não tá chiando não, ó. Mas quando você for fazer o teste, for tirar, você tira ele, viu? E para fazer o teste, só pisar na embreagem e se chiar, pode ser ele aqui, entendeu? Aí você olha se ele tá chiando, você gira assim, ó. Tem um de plástico, tem um de ferro. Você tem que dar 200 aqui, ó. Ou também pode ser o garfo, tá bem a embreagem, você tá pisando na embreagem, mas não tá dando embreagem. Tipo, isso daqui pode estar muito fundo, ó. Não pode estar acionando a embreagem.